amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita Eurípides Barçanufo, Recanto da Prece e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. Vamos dar continuidade? Jesus no Lar. O capítulo de hoje intitula-se O Ministro Sábio. Mateus discorria solene sobre a missão dos que dirigem a massa popular, especificando deveres dos administradores e dificuldades dos servos. A conversação avançava pela noite adentro, quando Jesus, notando que os aprendizes lhe esperavam a palavra amiga, narrou sorridente. Um reino existia em cuja intimidade apareceu um grande partido de adversários do soberano que o governava. Pouco a pouco, o espírito de rebeldia cresceu em certas famílias revoltadas e, em breves semanas, toda uma província em desespero se ergueu contra o monarca, entravando-lhe as ações. Naturalmente preocupado, o rei convidou um hábil juiz para os encargos de primeiro-ministro do país, desejoso de apagar a discórdia. Mas o juiz começou a criar quantidade enorme de leis e documentos escritos que não chegaram a operar a mínima alteração. Desiludido, o imperador substituiu por um doutrinador famoso. O tribuno, porém, conduzido à elevada posição, desfez-se em discursos veementes e preciosos, que não modificaram a perturbação do povo. Continuavam os inimigos internos, solopando o prestígio nacional, quando o soberano pediu o socorro de um sacerdote, que, situado em tão nobre posto, amaldiçoou de imediato os elementos contrários ao rei, piorando o problema. Desencantado, o monarca trouxe um médico à direção dos negócios gerais, mas tão logo se viu em palácio partilhando as honras públicas, o novo ministro afirmou, para conquistar o favor régio que o partido de adversários da coroa se constituía em doentes mentais, e fez disso propaganda tão ruidosa que a indisciplina se tornou mais audaciosa e a revolta mais desesperada. Pressentindo o trono em perigo, o soberano substituiu o médico por um general célebre, que tomou providências drásticas, arregimentando forças armadas nas regiões fiéis e mobilizando-as contra os irmãos insubmissos. Estabeleceu-se a guerra civil. E quando a morte começou a ceifar vidas inúmeras, inclusive a do temido lidador militar que se converter em primeiro-ministro do reino, o imperante da alma confrangida convidou um sábio a ocupar-se do posto então vazio. Esse chegou à administração, meditou algum tempo e deu início a novas atividades. Não criou novas leis, não pronunciou discursos, não censurou os insurretos, não perdeu tempo em zombaria e nem estimulou qualquer cultura de vingança. Dirigiu-se em pessoa à região conflagrada a fim de observar-lhes as necessidades. Reparou aí a existência de inúmeras criaturas sem teto, sem trabalho e sem instrução, e erigiu casas, criou oficinas, abriu estradas e improvisou escolas, incentivando o serviço e a educação, lutando com valioso espírito de entendimento e fraternidade contra a preguiça e a ignorância. Não transcorreu muito tempo e todas as discórdias do reino desapareceram, porque a ação concreta no bem eliminara toda a desconfiança, toda a dureza e indecisão dos espíritos enfermiços e inconformados.
Mateus contemplava o Senhor embevecidamente, deliciando-se com as ideias de bondade servidora que enunciara. E Jesus, respondendo-lhe a atenção com luminoso sorriso, acrescentou para finalizar: o ódio pode atear muito incêndio de discórdia no mundo, mas nenhuma teoria de salvação será realmente valiosa sem o justo benefício aos espíritos que a maldade ou a rebelião desequilibram. Para que o bem possa reinar entre os homens, há de ser uma realidade positiva no campo do mal, tanto quanto a luz há de surgir pura e viva, a fim de expulsar as trevas. Irmãos, esse exemplo de Jesus nos mostra quanto a necessidade de orarmos, de meditarmos quanto às nossas atitudes. Santo Agostinho conta que ele tinha uma atitude todos os dias, um hábito. Quando ele chegava no final do dia, na hora de dormir, ele relembrava todo o seu dia, todas as atitudes que tinha tomado, todos os movimentos da sua vida com ele e com os outros ao seu redor, com que ele atuara durante o dia. E meditava sobre as suas atitudes. Separava o que ele tinha feito de bom e o que ele tinha feito de não muito bom. E em suas orações ele dizia firmemente: aquilo que fiz no bem, aquilo voltarei a fazer. Mas aquilo que fiz não muito bom, que não é bom, correto, aquele não voltarei a fazer. E no dia seguinte ele acordava, tentava fazer de todas as formas, só o bem, só o bom, só o divino, de acordo com os ensinamentos do nosso Mestre Jesus. E à noite repetia novamente: nós somos falíveis de quedas, não é? Estamos aqui no planeta escola, aprendendo. Vamos agir assim. Vamos separar o que fizemos de bem e o que não fizemos de não muito bom. E no dia seguinte tentar de todas as formas não repeti-los. Vamos lá juntos? Vale a pena, não é? Andar no caminho do bem, no caminho do bom, no caminho do belo, que é os ensinamentos do nosso Mestre. Que Ele possa derramar sobre todos nós as suas bênçãos. Fiquem na paz.